Olá, amigos e amigas do Reino de Clio. Estamos iniciando mais um vídeo na cidade histórica sergipana de Estância. E hoje nós vamos verificar os rios que deram origem ao povoamento, que foram determinantes para que o povoado fosse instalado aqui nessa região. O primeiro destes rios é este que vemos aqui ao fundo, o rio Piauitinga, que é responsável pelo abastecimento de água de boa parte do sul de Sergipe. Não se enganem pelo volume. Às vezes, nos tempos de chuva, esse rio causa enchentes históricas aqui no estado, embora durante boa parte do ano ele possa ser atravessado praticamente a pé. Vamos saber mais a respeito. Inverno no Nordeste não é sinônimo de frio, mas sim de chuvas. E quando chega esse período, em algumas ocasiões, o rio Piauitinga enche, como você pode ver nessas imagens. Quem não parece dar muita importância às cheias do rio Piauitinga é a boa e velha Ponte do Bonfim, esta que nós vemos aqui ao fundo e que está enfrentando aí as cheias do rio e servindo a população desde o ano de 1859. O rio Piauitinga deságua no rio Piauí, que representa a ligação de Estância com o mar, e esse potencial hídrico foi o responsável por transformar a cidade em um importante polo industrial, como já dissemos. O outro rio que delimita a cidade de Estância no seu início é este aqui ao fundo, o rio Piauí, onde deságua o rio Piauitinga. A fábrica Santa Cruz foi construída por João Joaquim de Souza e inaugurada em 1891, incentivando a instalação de outras empresas que transformaram Estância em uma potência têxtil no estado de Sergipe. Como já dissemos, as águas do rio Piauí forneciam a energia que movimentava as máquinas. Mas se por um lado a força das águas foi determinante para o sucesso da fábrica, também contribuiu para sua ruína, pois as enchentes destruíram as instalações algumas vezes, causando prejuízos imensos e contribuindo para, junto com outros fatores econômicos, encerrar a produção. E a fábrica Santa Cruz teve, no melhor estilo Henry Ford, uma vila operária construída para abrigar os trabalhadores. Vamos conhecer o lugar e conhecer essa história. A vila da fábrica Santa Cruz tinha igreja, escola, biblioteca e até cinema. Os moradores ainda tinham atendimento médico e odontológico, feira, festas próprias e um time de futebol. Tudo isso para manter os trabalhadores longe da cidade, onde circulavam ideias como direitos trabalhistas e greves por melhores condições de trabalho e salário. É evidente que todo esse investimento não era fruto apenas da bondade dos empresários, mas também um cálculo pragmático de que se os empregados tivessem toda a sua vida girando ao redor da fábrica, sempre sob os olhares da chefia, não sobraria tempo para se organizar. O gasto era alto, mas os lucros muito maiores, enquanto estivesse afastado o risco de que os trabalhadores de Estância resolvessem copiar, por exemplo, os trabalhadores da Rússia.
Estância ainda possui as ruínas do movimentado mercado de escravos que existiu na cidade, nas margens do rio Piauí. Os escravos desembarcavam nos trapiches que existiam em ambas as margens e eram comercializados naquela construção. É um lugar sinistro, mas que faz parte da história e não se pode fugir dela. Estância tinha, em meados do século XIX, 51 engenhos, 36 alambiques e 36 fazendas de gado, de modo que se pode imaginar que a demanda por escravos era grande. Apesar disso, a maioria dos africanos não ficava na região, sendo distribuída para toda a província de Sergipe. Se você gostou do vídeo, deixa aí o seu comentário, o seu like, se inscreva no nosso canal e ativa a sinetinha para ser avisado quando novos conteúdos estiverem no ar. E tem sempre muito mais coisa chegando por aí.